Lindo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal Luzago Atelier. É a sua primeira vez aqui no canal? Já se inscreve porque é de graça. Deixa o joinha aí, deixa o like já no início do vídeo para você não esquecer e também ajuda bastante o joinha. Comente abaixo do vídeo, fala para mim se você é novo ou nova por aqui, que eu vou ficar bem feliz de saber. E sejam todos bem-vindos aqui no canal. Vem fazer parte aqui do canal Luzago Atelier. Certo? Gente, lembra que eu postei o vídeo aí anterior para vocês ensinando o ponto, como fazer duas carreiras ao mesmo tempo no seu trabalho, na sua peça de crochê? Eu postei aí no vídeo anterior. Então, teve muitos comentários, bastante comentários aí, vocês me pedindo como iniciar o ponto. Porque eu fiz ele, a base, né, já tava como? Já tava prontinha aqui, eu tô fazendo na sequência. E aí vocês têm dúvida de como iniciar. Então, nesse vídeo, eu vim trazer pra vocês como fazer o passo a passo pra você iniciar esse ponto. Você vai trabalhar duas carreiras ao mesmo tempo num único ponto, que é bem bacana. Então fique aqui comigo, não pule o vídeo, acompanhe o vídeo inteirinho para você não perder nenhum detalhe, porque é muito importante você acompanhar inteirinho o vídeo e prestar bem atenção. É super simples, é bem fácil de fazer, vai te ajudar bastante nas suas peças. Você está com bastante encomenda, se você tem várias peças para fazer do crochê e você percebeu que não tá rendendo, então fica aqui comigo porque esse ponto vai te ajudar bastante. Bora lá ver como que faz desde o início esse ponto, que é bem bacana, bem simples, bonito e dá um efeito muito top no seu trabalho. Bora lá, pessoal. Ó, então essa é a peça que eu tô fazendo, né, que eu mostrei no vídeo anterior pra vocês. Ele vai dar um efeito bem bonito esse ponto. Então você vai fazer duas carreiras ao mesmo tempo no seu trabalho. Eu tô aqui com uma base que eu fiz pra tá mostrando pra vocês como iniciar esse ponto. Um exemplo que você tem lá o seu tapete, certo? Você tem lá seu tapete, tá iniciado lá, ou a sua passadeira, seja lá qual for a peça, tanto retangular quanto redondinho, né, circular. Então, um exemplo, fiz aqui essa basezinha, fiz as correntinhas e completei com ponto alto, total de 26 pontos altos, só para dar assim um exemplo para vocês terem noção de como faz. Então, aí, independente do tamanho da sua peça, vamos supor que aqui é a sua peça. Fiz aqui a basezinha no ponto alto. Vou virar aqui o trabalho e vou começar. Vou subir aqui 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. 5 correntinhas. Dou a laçada. Venho na, ó, contando com a da agulha, 1, 2, 3. Venho na quarta correntinha, certo? A partir da agulha, contando da agulha, 1, 2, 3, 4. Na quarta correntinha, eu dou a laçada, introduzo a agulha e puxo o fio. Ficou 3 argolinhas aqui na minha agulha. Dou a laçada, vou lá no próximo ponto de base, puxo a laçada e já venho tirando de 2 em 2. Certo? Ficou assim. Então, as correntinhas já conta aqui, ó, como o primeiro ponto desse ponto que a gente, né, tá fazendo aqui, que eu tô explicando pra vocês.
que faz duas carreiras ao mesmo tempo. Aí, ó, você vem, deixa eu voltar aqui. Então, tem dois pontos, né? Dá a laçada, vem nessas duas argolinhas aqui, coloca a agulha, puxa o fio, fica três na agulha. Dá a laçada, vai lá no ponto de base, no próximo ponto de base, puxa o fio e vem tirando de dois em dois. Tira dois, tira dois, tira dois e tira dois. Ficando assim. A laçada, pega aqui novamente, sempre as duas alcinhas, tá? Sempre as duas alcinhas. Puxa o fio, fica três. Vai lá no ponto de base, esse daqui agora, o próximo. Coloca a agulha, puxa o fio e vem tirando de dois em dois. Certo? Ó, ele já vai dando um efeito aqui, tá vendo? Ó, fica meio tipo um relevo. Igual aqui, ó, relevo, tá vendo? Ó, bem bonito. Mais uma vez, deu a laçada, pega as duas argolinhas, puxa o fio, fica três. A laçada vai lá no ponto de base e sobe tirando de dois em dois. Ó, tira dois, tira dois, tira dois e tira dois. Certo? Olha que lindo. Muito top. E ajuda bastante, gente, quando a gente tá atarefada com aquele monte de peça pra fazer. A gente já fica como? Todo mundo apavorado, né? Que não tá dando conta de terminar. Então, é só você começar a fazer esse ponto assim, ó. Você vai fazer duas carreiras ao mesmo tempo e vai render bastante o seu trabalho, né? Vai acelerar a sua produção. Eu vou dar continuidade até aqui e já volto pra mostrar pra vocês ele finalizado. Ó, pessoal, terminei aqui, fiz todos os pontos, ó, até aqui cheguei no finalzinho. Aí, ó, aqui lembra que foi feito apenas uma carreirinha de ponto alto pra gente começar, dar início aqui nessa carreira que a gente trabalha duas carreiras ao mesmo tempo. Então, a primeira aqui eu comecei com um ponto alto, porque foi a base, e aqui eu já vim trabalhando duas carreiras ao mesmo tempo, ficando com esse efeito assim. E aí a gente dá continuidade, você dá continuidade aí na sua peça, e é só você, um exemplo, se você for fazer uma peça de carreirinha assim, ó, de vai e vem, você vai estar virando e vai estar fazendo aqui desse lado. Só que o efeito do relevo vai ficar um do lado direito, um do lado esquerdo. Se for carreirinha de vai e vem. Se for alguma peça circular, aí vai ficar certinho sempre o relevo do lado direito da sua peça. Tá bom? Olha como fica lindo. E é o tapete aqui que eu tô fazendo ao mesmo ponto. Então, vim fazer a videoaula para vocês, né? Como vocês me pediram. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido direitinho, que eu fiz com bastante calma e com muito carinho para vocês. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Gente, eu trabalho com esse barbante da Pluma, tá? Pluma Barbantes é parceira aqui do canal Luz Água Ateliê. É um barbante muito macio de se trabalhar. Ele não mancha, não solta tinta. O fio é bem torcidinho. E o link de vendas do barbante Pluma está abaixo aqui na descrição do meu vídeo. Vai ficar para vocês o link. Também tem o meu código do cupom de desconto para você que comprava os barbantes da Pluma pelo site. Você vai ter um desconto lá bem especial.
Deixa um comentário aí abaixo do vídeo falando para mim o que você achou da videoaula. Fala para mim se você é novo ou nova no canal. Não esquece de deixar o seu like, de comentar e compartilhar, porque aí ajuda o canal a crescer. Então compartilha o vídeo e até o próximo vídeo com muito, muito mais novidades para todos vocês. Beijo grande, povo lindo!